Olá, meu nome é Petra Maria e esta é a sexta aula sobre números primos e soma de frações, onde a gente está falando sobre números primos. Meu nome é Petra Maria e você pode conferir esse e outros vídeos no canal da Unacademy no YouTube. Para começar a nossa aula, a gente vai ver o que é uma soma de fração e a gente provar o que é mais difícil, por que não funciona somar o numerador e o denominador. Então, vamos olhar essas frações aqui. Existe o numerador, que é a parte de cima, nesse caso o número 3, e o denominador, que é a parte de baixo, que é o número 4. E a soma, por exemplo, de 3 quartos com 3 quintos, quanto ela vale? Para ilustrar isso, eu trouxe esse desenho aqui. Então, no primeiro desenho, a gente tem a fração 3 quartos. Essa, pessoal, é mais fácil de visualizar, porque sempre pelo desenho. Então eu tenho 4 partes, 1, 2, 3, 4, e ela está pintada 3. E na de baixo eu tenho uma barrinha do mesmo tamanho, e isso é importante, a fração é sempre em relação a coisas do mesmo tamanho. Ela está dividida em 5 partes e pintado 3. A primeira coisa que a gente tenta fazer com soma de fração é somar o numerador e somar o denominador. Então, por exemplo, nesse caso, 3 quartos mais 3 quintos, erroneamente, seria dado como 6 nonos, certo? Que nem diz aqui. Isso seria que é verdade, 6 nonos? 6 nonos seriam dessa mesma barrinha, agora dividido em 9, eu ter pintado 6. Então, essa barrinha aqui da direita, ó, ela está dividida em 9, se você contar, e 6 partes delas estão pintadas. Você acha realmente que equivalente é você ter esta mais esta? Visivelmente não. A gente já sabe que visivelmente a resposta está errada. Por exemplo, sempre que você tiver dúvida, pensa em chocolate. Se eu tivesse esse pedaço azul aqui da esquerda de chocolate e mais esse aqui, eu sei que eu teria mais de uma barra de chocolate, certo? Ó, porque só esses dois já seriam maior que esse pedaço. E se eu tivesse essa condição de 6 nonos aqui, eu não teria nenhuma barra inteira, certo? Eu ia ter, observe, 1/3 dessa barra. Então, 6 nonos não é a soma de 3 quartos mais 3 quintos, isso não é verdade. Visivelmente já não é verdade, então a minha pergunta é, como que eu faço agora para saber quanto vale? Para saber quanto vale, a gente tem que lembrar do que eu falei no começo dessa aula, que a soma de fração é sempre de coisas de tamanho igual. Então, para que eu tenha um tamanho igual, eu preciso que tanto a barra que está dividida em 4 quanto a barra que está dividida em 5 seja transformado em barras de mesmo tamanho. E o mesmo tamanho, quando eu digo, o pedaço tem o mesmo tamanho. Por exemplo, se eu perguntar para você, você quer um pedaço da minha barra de chocolate e ela está dividida nesse formato de 4, ele seria um pedaço maior do que a mesma barra de chocolate dividido em 5. Então, compensaria mais um. Compensaria, né, se eu quiser comer chocolate, pegar da primeira barra. Então, para que não exista essa diferença do tamanho do pedaço, eu preciso que todas as barras sejam convertidas em pedaços idênticos. Ou seja, todas elas sejam o mesmo tamanho. Para que elas tenham o mesmo tamanho, é só garantindo que o denominador, que de um é 4 e outro é 5, seja igual. Então, para isso, vamos lembrar dos múltiplos comuns. Quem são os múltiplos comuns? São os valores que são múltiplos de outros dois. Então, por exemplo, o número 6, ele tem todos esses múltiplos. Múltiplos, gente, é todo um número que está na tabuada desse número. Então, 6 vezes 0 é 0, então é na tabuada. 6 vezes 1 é 6, está ali. 6 vezes 3... 6 vezes 2, 12, está ali. 6 vezes 3, 18, está ali. 6 vezes 4, 24, está ali. E assim por diante. E os múltiplos comuns são números que têm duas tabuadas. Então, por exemplo, o 6 e o 8, eles têm múltiplos comuns, que são números que têm tanto na tabuada do 6 quanto na tabuada do 8. E esses casos são, por exemplo, o 24 e o 48, que eles têm nas duas tabuadas. O 24 é 6 vezes 4 e no 8 é 3 vezes 8, 24 também. Para que servem os múltiplos comuns? Eles servem para que a gente consiga organizar o pedaço na mesma medida. Então, supondo que o primeiro está dividido em 6 e o segundo está dividido em 8, quando eu faço o múltiplo comum, eu consigo o número que está tanto em 6 quanto está em 8, ok? Outro exemplozinho seria de 6 e 15. Se eu tivesse um mínimo múltiplo sendo 6 e outro sendo 15, eu sei que 30 é o número que está nas duas tabuadas e 60 seria outro. Então, vamos lá para o nosso probleminha. 3 quartos mais 3 quintos. Como que eu faço? Eu preciso achar o múltiplo comum entre 4 e 5. Esse múltiplo comum vai ser o número em que eu vou dividir essas barrinhas, para que as barrinhas tenham agora todas os mesmos... Cada espaçamento delas tem o mesmo valor. Para isso, eu crio todos os múltiplos de 4, que eu sei que são 0, 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28 e assim por diante. Crio todos os múltiplos de 5, que é 0, 5, 10, 15, 20... Todos não, pessoal, eu estou falando todos, mas é absurdo. Porque existem infinitos múltiplos de um número. Eu crio alguns dos múltiplos desse número, certo? E já procuro o comum entre eles. E, nesse caso, o mínimo múltiplo comum entre 4 e 5 é 20. Por que que é 20? Porque é o primeiro número que está tanto na primeira tabuada quanto na segunda. Isso descartando zero, porque não existe fração de denominador zero, então não me ajuda. Então, vamos lá. Para que eu transforme este primeiro em uma fração de denominador 20, eu preciso que o 4 se torne 20. Para o 4 se tornar 20, eu multiplico ele por 5. Então, 4 vezes 5, 20. E 3 vezes o mesmo 5 tem que ser 15. Para transformar o 5 em 20, eu multipliquei ele por 4. Então, 5 vezes 4, 20. 3 vezes 4, 12. Então, eu sei que 15 sobre 20 mais 12 sobre 20 é 27 sobre 20. E essa é a fração. Observe que agora nós temos a resposta certa, porque 27 é um número maior que 20. Então, eu já tenho um número que ele dá mais do que a barrinha, que era o que a gente tinha visto visivelmente. Mas a pergunta é, mas o que significa o MMC na fração? O MMC na fração significa esse desenho aqui abaixo. Observe que a primeira barrinha era aquela que estava dividida em 4 partes e eu tinha pego 3. Agora, cada uma das partes, eu dividi ela em 4. Num total de 20 partes agora. Observe que eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ou seja, eu tenho 20 partes. A de baixo era aquela que era dividida em 5 partes e cada uma delas eu tinha pego 3. E agora eu dividi ela em 20 também. 1, 2, 3, 4, 5, 6, aí assim por diante, no final deu 20. Isso é o mínimo múltiplo comum. Eu redividi a barra para que as duas agora tenham 20 partes. E quando eu somei todo mundo da primeira, mais todo mundo da segunda. Todo mundo da primeira era quantas partes pintadas tinha na primeira. E é 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14... 15. Então, eu peguei as 15 partes pintadas da primeira e somei com todas essas partes pintadas da segunda, que são 12, e no final deu 27. Por isso que eu pus duas barrinhas. Por que duas barrinhas? Porque na primeira cabem 20, e para caber os outros 7 que eu somei, eu tenho que ter uma barrinha nova. E essa barrinha nova também está dividida em 20, e agora está pintado 7. Dica: o múltiplo comum é sempre um vezes o outro. Um múltiplo comum, porque existem infinitos múltiplos comuns, ok? Então, se eu não estou a fim de pensar muito tempo, não posso, que nem na prova do Enem, eu sempre acho um valor multiplicando um denominador pelo outro. Isso já é suficiente para mim. Não precisa ser o mínimo a multiplicação de um pelo outro, mas já é suficiente. Então, por exemplo, o MMC entre 4 e 5 eu vi que é 20. 20 é 4 vezes 5. Já está ótimo, porque ele é o múltiplo de 4 vezes 5 e ele é ainda, para facilitar o meu lado, ele é o mínimo. Mas não precisaria ser, por exemplo, 3 quartos mais 1 sexto. Se eu fizesse... O mínimo múltiplo comum poderia ser, um múltiplo comum poderia ser 24, que é 6 vezes 4. 6 vezes 4, então vou multiplicar esse por 6 e esse por 6. 6 vezes 4, 24. Se embaixo 24, eu multipliquei por 6, em cima também. 6 vezes 3, 18. Do mesmo lado aqui, 6 vezes 4, 24, e 1 vezes 4, 4. Quando eu somar os dois, vai dar 18 sobre 24 mais 4 sobre 24, dá 22 sobre 24. Observe que o 24 não é o mínimo múltiplo comum, mas essa resposta que eu tenho ela é correta. Por quê? Porque o mínimo múltiplo comum entre 4 e 6, a hora que eu fizer os dois, eu vou ver que o mínimo múltiplo comum entre os dois é 12 e não 24, tá vendo? Então, eu poderia refazer esse problema achando 12. Então, vamos só fazer o problema achando 12 para vocês verem como funciona igual. Se eu fizesse 22, e agora eu estou simplificando, igual a gente já viu na aula anterior desse módulo, 22 por 2 dá 11, 24 por 2 dá 12. Então, 22 sobre 24 é a mesma coisa que 11 sobre 12. Se eu fizesse usando o MMC, você vai ver que eu vou chegar no mesmo resultado do 11 sobre 12. Então, o MMC é 12, então eu poderia reescrever 3 quartos como sendo... Aqui o pessoal faltou chamar isso aqui de 12, hein? Então, multiplicando por 3, 3 vezes 3, 9, 4 vezes 3, 12. Multiplicando 6 por 2 para dar 12, 6 vezes 2, 12, 1 vezes 2, 2. Agora sim já está correto. Então, vai ficar 9 sobre 12 mais 2 sobre 12, que 9 com 2 é 11, e o 12, eu repito, fica 11, 12. É o mesmo.